Então, os Exvotos são uma banda de anticomunistas primários ou são uma banda de pró-bolchevique? Corta! Mas que conversa é esta? Tu és maluco? Não, não me fales nessas coisas. Então, porquê, pá? Ah, pá, isso, a gente não pode falar de coisas políticas, eu não percebo nada. Meu. Então, acho que um outro gajo que apareceu da festa do Avante a perguntar: o que é que vocês acham do tratado mais triste? O quê? Acho que é o que é isso? Mas são canções de intervenção? Todas as canções são de intervenção, não é? Um pormenor, porque é que a banda se chama Ex-Votos e não se chama só Votos? Ou só Ex, por exemplo? É pá, eu morava na rua Sousa Martins. E Sousa Martins é o gajo de lá dos milagres caseiros e tal e aquela coisa. Uma vez fui ver a estátua de Sousa Martins, que era a estátua do gajo que estava numa à minha rua, mas que não era lá na rua. E então vi lá uma quantidade de bracinhos e perninhas de cera e alguém me explicou que aquilo eram os Ex-Votos. E então eu queria ser uma coisinha daquelas. E achei que Ex-Votos era um nome giro. E esta curiosidade das pessoas agora estarem muito espartilhadas em clãs, tipo, aos surfistas, aos vanguardistas, achas que é bom ou mau as pessoas estarem assim induzidas por afinidades deste tipo? Ah pá, acho que é bom, acho que tudo bem. Quanto mais cenas dessas houver, mais giro se torna. Quando houver uma para cada um, talvez as pessoas sejam todas mais unidas, né? Cada uma defende a sua parte. E se calhar é isso que as pessoas procuram, se calhar a necessidade é essa. O culto à diferença. Exatamente. A música pop vive assim muito à base do culto à personalidade, como o regime bolchevique. Ultimamente parece que é ao contrário, não é? Parece que o anticulto, o antivedete e tal, não sei o que, começa a ser outra forma de culto, ao contrário, e a utilizar-se mais. Mas ainda vivo um pouco, não é? Tens umas barbatanas? Pá, passa menos de um parafuso. Eu já estava feito com o dedo e outra vez. É pá. Isto é quantos votos, esta é verdade.